Presidente, nós do PSD votamos sim. Eu aproveito para agradecer o relator também pelo acatamento da emenda de número 8, de autoria do deputado Ted Conte, uma medida muito importante para auxiliar também outros setores, outros negócios, outras empresas que prestam serviço para o setor aéreo, para que também não quebre. Uma preocupativa correta do deputado Ted Conte, da bancada do PSB, e que foi, com justiça, aproveitada pelo relator, que fez um trabalho tão bom nessa medida provisória. Parabéns, deputado Arthur Maia, obrigado pelo seu trabalho, e parabéns ao deputado Ted Conte por uma ideia tão iluminada. Obrigado, presidente.